Farol Pebas, que está conosco. É a 250 Salientona. Forte abraço, meu brother. E ela que vem pra bater de frente com a agressiva. O gordinho mais charmoso do Pebas. O Magno Marvada. Vestido Tocantins para o Brasil. Vamos direto 250 Treme Terra, ao rural. Chiclete está chegando. Alô, minha querida Marabá. Rapaziada do Marabá que está na área. Forte abraço. E a galera que Altamira tá por aí. Alô, meu Curupá. Alô, Renan. Forte abraço. S10 Alta França, daqui a pouquinho. Voltando pra correr. Não, tá funcionando ainda não. Aí, tá enganando o povo, né? Liga aí, rede móvel. Liga! Dá ruim, é? Tá vivo, tá vivo. Presta atenção! Tô bêbado, mano, tudo bêbado. Tudo bêbado. Passaram a noite lá nas quatro moscas.
Ei, tu quer o cavalo do Zovão, né? Não, do pau grande. Sabe o que é? Não, é pequeno. Você sabe o que é? Até que lá em cima só pega desesperada. Chegar na hora lá, tu me fala. Tá? Tá Mais tarde deixa o negócio menos esfriar, que pintura dessa aqui acaba ficando alinhada. Daqui a pouco o moleque chega aí e eu apresentar ele.